Hoje, o município de Barra de São Francisco, ele tem 9 linhas ativas e sendo executadas no município. Em maio, quando nós fizemos esse levantamento, apenas uma linha, Barra de São Francisco, ponto do Itá, estava desativada por questões da pandemia, né, de prevenção ao Covid-19, as outras em operação, com algumas limitações de horários e dias, também devido à questão da pandemia. Bom, então, nós, para que estabelecer a política, nós precisamos de dividir as linhas municipais entre linhas urbanas e linhas rurais. Dentro das linhas urbanas que a gente entendeu em funcionamento no município, a gente tinha a linha 01, que é o circular 01, que faz centro Vila Luciene, é operado hoje pela aviação Pret, e a linha número 2, que faz centro Barra do Paulista, também operada pela aviação Pret. Qual que é a característica desse tipo de linha, das linhas urbanas? Ela tem tarifação plana. Então, o custo da passagem é o mesmo, independente do trajeto realizado pelo usuário. O custo da passagem é o mesmo dentro de uma linha. Existem diferenças dentro das linhas. Por exemplo, o Vila Luciene é um preço, R$ 2,00, o Vila Paulista é outro, R$ 4,95. Mas, dentro daquela linha, se você anda o percurso inteiro ou parte do percurso, o pagamento ele é plano, é uniforme. E as linhas rurais, que fazem a ligação do centro às zonas rurais do município, que a gente viu em operação, Fazenda Denzol, Centro Palmital, Centro Barro Preto, Centro Vila Itaperuna, que o ponto final, na verdade, é Itaperuninha, né? Centro Rio do Campo, Centro Córrego do Itá e Centro Cachoeirinha. As características principais dessa linha é que o usuário ele paga pelo trajeto que ele executa dentro da linha. Então, se ele anda até determinada localidade, é um preço, se ele anda até outra localidade, é outro preço, porque seria muito injusto devido à extensão das linhas. Por exemplo, Centro Fazenda Denzol é uma linha de 55 quilômetros. Por questões de justiça e isonomia, a pessoa, se ela andar 5 quilômetros, ela não pode pagar a mesma tarifa de quem utiliza o serviço por 55 quilômetros. Então, essas linhas elas já têm uma tarifação por percurso.